deficiência. Olha, olha, nasceu com deficiência. Só uma perninha. Mas eu crio com o maior amor, como é ligeiro, ó. Olha como é ligeirinho. Eu sou ligeiro, mamãe. Olha, olha, olha. Comprei uma gaiola só pra ele. Mamãe comprou uma gaiolinha só pra ele, só pra ele. Foi, gaiolinha. Vai ficar dependendo de mim, meu Deus. Pra onde eu sair tem que levar. Olha, olha, olha. Que coisa mais linda, né, meu Lemon? É o Lemon milagroso, mamãe. Olha, olha, olha. Que coisa linda, meu Deus. Olha, olha, olha. É, mamãe, olha. Tá só trepar em cima da mãezinha dele, meu Deus.